Bem-vindos a mais um vídeo GIF Estação de Portas. Estamos indo. Olha a pombinha. Nós estamos indo só furar meia dúzia de portas e instalar as dobradiças. Eu colei os portais agora cedo. Não tem como pôr as portas hoje. Não vale a pena arriscar porque os vãos estão muito grandes. Deu uma espuma muito grossa. Aí depois disso a gente ainda vai no outro endereço instalar uma porta, fazer uma troca. Se tudo der certo, a gente sai de lá por volta das 3 da tarde. Uma hora e meia, 2 horas de serviço, a gente resolve. De hoje aí amanhã eu retorno pra instalar as portas na parte da tarde. Que eu... Amanhã de manhã eu tenho que instalar uns portais que eu deveria ter instalado ontem à tarde. Não... Tive um probleminha no carro, acabei não indo. Aí remarquei pra amanhã cedo. E as portas desses portais só semana que vem também. Bora lá, deixa eu guardar esse celular que aqui dá multa, tudo quanto é tipo. Eu tinha parado de gravar bem na hora. Tampinha. Cortadora de espuma oficial. Certo, o povo conhece aqui.
Aqui são 5 portas em cada apartamento. Eu colei essas espumas na parte da manhã. A do banheiro, daqui e as de lá, era 11h30, quase meio-dia já. Agora são 16 horas, então não vale a pena tirar elas ainda. O vão ficou muito grande, né? Os portais são muito finos. Aqui também vai ter que fazer enchimento, né? Enchimento de 2, de 1. Olha a espessura da espuma aqui. Espessura da espuma ficou legal. Aí eu vou instalar essas duas de entrada aqui. Essa daqui, que é no caso seria fundos, né? Essa e a de lá. Deixar instaladas as duas. As internas, só amanhã mesmo. Essa aqui eu espumei por volta das 7h30 da manhã. Já está com 6 ou 7 horas de secar. Agora essa do fundo aqui do outro lado, eu colei ela, era por volta das 10 da manhã. Na verdade foi um descuido meu, porque esse portal eu já tinha montado ele ontem. Aí eu acabei me entretendo e não colei ele na hora certa. Ele ficou aqui montado, atrapalhando eu caminhar. Aqui dá uma impressão, eu não sei por que ele está fora do prumo. Dá uma ilusão de ótica. Eu já conferi tudo quanto é jeito. Ele está esquadrejado, está aprumado, está nivelado. Mas a impressão que dá é que ele está caído. Não sei se é por causa das travas, que eu coloquei elas de qualquer maneira. Vamos ver. Aqui está com 62. 63, não é a diferença lá para representar tudo isso. Tirar as travas daquele de lá primeiro, dá mais um minutinho para esse aí secar. Parece que quando está no último detalhe assim, para poder ir embora, começa a enroscar. Enrosquei nessa fechadura, demorei mais do que o normal. Colocar ela. Isso aqui é um problema, que é isso, quando a espuma fica mais que 1 centímetro, ela fica muito elástica, né? E tem que pôr cunha para escorar o portal. Qualquer curva que o portal tiver, a espuma não consegue segurar. Mesmo eu estando tirando a trava com menos de 24 horas, mas ela já devia ter enrijecido o suficiente para segurar o portal. Apesar do fabricante dizer o contrário, né? Thank you.
aparentemente o problema maior é de paciência mesmo. Mas nesse caso aqui, como eu sabia que o portal tinha uma leve curvatura, vale a pena arriscar. Porque é maior, há uma chance maior da espuma retrair mesmo, não aguentar a pressão. E eu tenho que fazer a mesma intervenção, né? Colocar uma cunha atrás do portal. O pessoal mais antigo, eles aprumavam madeira no portal e colocavam madeira na atrás do portal, mas nem sempre a curva é para fora, né? Vou remover todas as travas, as de fora vão continuar. Vou colocar duas cunhas aqui. E este daqui é para forçando a porta para cá, no caso ele está esticando a espuma, esse aqui está comprimindo ela.
Por quê? Não, pessoal, para a maior parte dos meus clientes tem curiosidade, sempre pergunta. Quando diz semi-oca, é isso aqui, tem esses vazios. Essa aqui, como não foi envernizada, ela não suportou muito tempo. Quando passa verniz, ela ainda vai uns 2 anos. Mas é isso aqui, ó, madeira por dentro. Normalmente está no plástico que vem recobrindo ela, tem uma imagem dessa, sem a lâmina, sem a capa. Beleza? Vim terminar de pôr as portas aqui, ó. Tá arrombado aqui, ó. Não mexeram em nada. Porta aqui abriram por curiosidade. Está tudo igual. Eu larguei nem as fechaduras, não levaram. Arrombaram só para quebrar a porta, né?